A partir desta quarta-feira, a USP, a maior universidade da América Latina, começa a ministrar cursos pela internet de graça, a exemplo das principais universidades do mundo. Certificado, não em Harvard, mas de Harvard. Pelo curso de epidemiologia, Camilo começou a explorar o imenso universo da educação à distância. Agora, o médico se especializa em economia comportamental. Eu gosto muito, né, de procurar coisas diferentes para trazer para a minha prática do dia a dia. Eu peço assim, falo, nossa, por que eu não tive isso antes, né? Inclusive na faculdade. Universidades americanas, europeias e até mexicanas já chegaram ao Brasil. O conteúdo é quase 100% em inglês. A partir dessa semana, a USP entra para valer no mercado de educação à distância com dois cursos, Física Básica e Probabilidade Estatística. A gente teve uma preocupação muito grande de não perder qualidade, a qualidade do curso, esse que está sendo oferecido agora na parceria com a Veduca, é a mesma qualidade que os alunos de engenharia têm aqui na Escola Politécnica. O Brasil tem a quinta maior população universitária do mundo, mais de 6 milhões de estudantes. Parece muito, mas é pouco. Porque só 13% dos jovens brasileiros de 18 a 24 anos estão matriculados em uma universidade. Educação totalmente gratuita. Nosso propósito é democratizar a educação. Qualquer pessoa que queira um certificado, que queira aprender esses conteúdos no nível da melhor instituição de ensino da América Latina, que é a USP, já pode fazê-lo através do Veduca.